Bora! Então, gurizada, hoje estamos aqui para fazer um vídeo para minha querida amiga Aline, que me ensinou a fazer isso no jogo. Agora eu sou um ser iluminado. Então bora, gurizada. Vou então aqui, rapidão. A Aline me pediu. Aonde fica... Como é que ela faz pra descer na parte secreta do castelo de Tempestvel? Beleza? Então vou ensinar vocês. Vou morrer algumas vezes, talvez, não sei. Mas vamos lá. Vou mostrar pra vocês, cara. Não é difícil, valeu? Você vai pegar o seu cavalinho e vai. Vai até o castelo, né? Eu preciso que você tenha esse ponto de TP aqui, ó. Eu posso estar errado. Tô gravando em real time. Torre do Forte, tá? Torre do Forte. É aqui mesmo, tá? Pra tu descer lá embaixo e ver o alienígena que todo mundo fala, é o seguinte, ó. Você tem que vir aqui nesse barril aqui, tá? Mira as guampas lá naquele bagulho lá, ó. E vrau! E pula! Entendeu? Vou mostrar de novo mais fácil ainda, tá? Essa parte é mais fácil. É um pouquinho mais pra esquerda, eu errei o GPS. Não, não quis fazer graça. Vou mostrar pra vocês mesmo, ó. Vocês têm que pular bem ali, ó. Bem naquele canto do telhado ali, tá? Então é aqui assim, ó. Varal. Bem no finalzinho, pula. Aqui que é o problema. Tá? Aqui que é o problema. Você tem que entrar naquela porta ali, ó. Mas, tchê, como é que eu faço pra cair naquela porta? É o seguinte, ó. Aqui é o problema. Eu vou fazer aqui um ensaio, tá? Você não vai apertar botão de pulo. Você não vai apertar absolutamente nada. Você simplesmente vai andar. Só que um detalhe. Você tem que andar, virar um pouquinho na diagonal pra direita e seguir andando sem apertar nada. Você vai fazer o seguinte, ó. Você vai cair na árvore, segurando pra frente, e você vai virar só o boneco pro lado, sabe? Ele vai cair e cair, entendeu? E vai fazer assim, tu vai andar pra frente, tuc na árvore, vai virar mais ou menos 45 graus e vai andar e tu vai cair ali, tá? Vocês vão ver, eu vou errar, é meio chato. Não adianta pular, não adianta fazer rack-tac-tarug, nem ser do Circo de Soleil. Não dá, eu já tentei. Então, ó, vai andando, caiu, virou. Errei, tá vendo? É isso que tem que fazer, tá? Só que virar um pouquinho mais. Entenderam? Não vou cortar nada, vai ser tudo no real time, pra vocês verem o que que acontece quando erra o pulo, blá blá blá, tá? Pulou aqui. Tem que virar um pouco mais de 40, ó, caiu, virou já, ó. Ó, quase. Quase, errei de novo. Interessante que antes de gravar o vídeo, quando eu fiz isso aqui, eu acertei de primeiro umas 3 vezes, 4. Depois errei várias. Aí tu vai dizer, ah, mas tira a armadura que não sei o que. Não muda bosta nenhuma, já fiz isso. Não é que nem Dark Souls 1. Já tentei, ó. Parou, concentra e vai, ó. Pá, virou. Quase, é virar um pouquinho mais. A few moments later. Ah, vamos nós again. Se eu errar mais uma aí, eu vou botar só o momento que eu consigo, valeu? Que eu já mostrei aqui pra vocês que eu sou muito habilidoso. Ó. Parou aqui, posicionou. É, não pode correr, lembrando, não pode rolar, não aperta. É só andar e virar. Ó, andou e virou. Quase. Lembrando de deixar sempre os comentários para fortalecer nós, né? Vamos lá. Filha da puta, foi pior que a de antes. 2000 years later.
É sempre quando o cara vai mostrar a porcaria que não funciona essa merda do caralho. Cuidado pra não cair. Caiu lá, tá morto. Nossa. É muito azar, é muito azar. Ó, tem cara que se matou aí, ó. Viu a mancha de sangue ali, ó? Ah, o jogo tá me trolando, cara. Meu pai amado. One eternity later. Aí, ó. Pegou? E olha essa desenvoltura, gente. Olha esse calor todo. Aí, aqui não tem nada. Tem uma escada aqui. E aqui tu desce. Aqui vai ter... Não vou dizer o que vai ter. Tu vai ter que descobrir. Aí, ó. O tal do alienígena. Olha, que bicho feio. Puta que pariu. Achei que esse monstro ia me matar a primeira vez que eu vim aqui. E tá aí o homem, ó. Tá aqui o cara. Beleza, Aline? Espero ter te ajudado. Fique com Deus. E... até a próxima. Fui!